Olá, meus amores, iniciando aqui mais um vídeo pro canal. E hoje o cenário é um pouco diferente. Primeiro eu tô ali no laboratório fazer um exame de sangue. Eu e meu filho, né? Já tô levando as coisas daqui dele. E de lá eu vou levar ele pro colégio, né? Ele vai chegar um pouco atrasado hoje na escola. Mas hoje ele não pode faltar porque hoje ele tem atendimento. Que ele estuda na APAI, né? Então hoje ele tem atendimento, não pode faltar. Aí eu tô indo fazer esse exame de sangue que o médico me pediu. E eu vou mostrar, eu não sei se eu vou mostrar fazendo o exame de sangue, né? Porque eu tenho um pouco de vergonha de gravar em público aqui, é porque eu tô no meio do mato, né? Assim, no meio do mato assim, né? Basicamente, que é um loteamento. Mas por enquanto não tem casa, não tem nada. Tem casa próxima aqui, mas é um pouco do outro lado. Aí eu tô indo lá. Então, gente, acompanhe esse vídeo de hoje. Hoje eu vou dar uma organização lá em casa. Eu juro pra vocês, eu tô aqui na fraqueza, porque eu tive que ficar 12 horas de jejum. Ainda tô de jejum, né? Meu menino foi só 8 horas, mas já tô levando merenda pra ele merendar. E de lá ele pra escola. Então, gente, como eu tava falando, acompanhe esse vídeo, vai ser super legal. Deixe seu like, comenta, compartilha para estar me ajudando. Se você for nova ou novo por aqui, seja bem-vindo ao canal. Aqui, gente, eu compartilho com vocês a minha rotina, minhas conquistas, reforma. Porque eu falar para vocês, a gente tá sem fazer nada em casa, mas a reforma ainda não acabou. Ainda tem os quartos das crianças para arrumar. Não sei quando é que isso vai acontecer, porque a gente deu uma parada, né? Tem primeiro quitar as dívidas para poder começar outras, né? Então é isso. Aqui eu compartilho com vocês um pouco da minha vida, né? Eu sou mãe de 4 filhos, eu tenho 3 filhos adolescentes e um bebezinho de 1 ano e meio. Então é isso. Eu vou compartilhar com você mais um vídeo aqui no canal. Quero também aqui, já tô falando demais, mas eu quero aqui agradecer a cada um que estão chegando aqui no canal. Seja bem-vindos, tá? Vocês não vão ficar decepcionados, porque eu vou compartilhar bastante vídeo. Eu coloquei uma meta que agora eu vou colocar bastante vídeo. Eu não vou poder gravar todo dia, porque é difícil. Eu tenho um bebê, então fica bem complicado gravar. E para também não ficar uma rotina muito chata. Porque, gente, eu faço essa minha rotina todo dia. Todo dia. Todo dia limpa a casa, todo dia lava roupa, tudo. Aí, para não ficar muito repetitivo, eu vou ver se eu consigo gravar pelo menos 2 vídeos pro canal. Então é isso, gente. Vocês vão me conhecendo através dos meus vídeos. Tem vídeo meu contando um pouco da minha história, lá arrumando a casa. Tem vídeo aí no canal eu contando um pouco da minha vida. E vocês vão me acompanhando aí, meu cotidiano daqui pra frente, tá bom? Então é isso, vamos pro vídeo e parar de falar. Aqui, gente, eu tô indo por esse caminho, porque aqui é mais perto pra ir. Daqui pro laboratório, que é lá no centro, é um pouco distante, dá umas, dependendo dos passos, umas meia hora, 35, 40 minutos. Mas meu esposo ficou de se encontrar comigo para me levar. Ele vai levar primeiro o meu menino e depois ele vai me levar, porque é de moto, né? Então não tem como levar os dois de uma vez. E meus amores, acabei de chegar em casa. Vou aqui trocar de roupa, cuidar das coisas, porque ó, só assim dá pra ver, ó, bagunça que tá aqui no quarto. Tem que cuidar de almoço também. Eu tô com uma dor de cabeça, mas é porque eu passei muitas horas sem comer, né? Vou fazer o exame. Aí eu levei meu menino pra escola, deixei ele na escola, né? Antes de deixar ele na escola, passei no dentista, pra o dentista avaliar o dente dele. E depois levei pra escola, aí vim pra casa e vou agora começar a organizar. Vou começar por o quarto mesmo, dar uma organizazinha, que tá, ó. É assim mesmo. Aqui no berço, que fica minhas roupas, tá tudo dobrado. Vou só colocar um lençol em cima. E que é pra não entrar poeira, essas coisas. Também tem um robô pra tirar do varal. Tem geladeira pra limpar. Casa pra limpar. E eu vou compartilhando o que der pra vocês. O que der assim, né? Que o meu menino deixar eu fazer. Então vamos pro vídeo. Espero muito que vocês gostem.
E é isso, gente, já falei demais, né? Então vamos lá. É porque quando eu começo, eu não paro, gente. E eu sou tímida. Mas é porque eu tô aqui. Se vocês me vissem pessoalmente, eu nem conseguiria falar. Mas como eu tô aqui no celular, né? E também pra vocês estar me conhecendo melhor também, né? Porque ficar só gravando e não mostrar realmente quem eu sou. Essa sou eu, meu dia a dia, né? Direto, eu passo o dia inteiro, gente, lava louça, passa pano na casa. Às vezes eu passo 2, 3 vezes pano na casa, porque como é branco, suja muito e mais trabalho. Mas é assim mesmo. Gostei da reforma que a gente fez. Foi a gente que escolheu o piso e tudo. Tá tudo perfeito. Não importa se tem que limpar 1, 2, 3 vezes. O importante é deixar a casinha limpa. E é isso. Vamos lá pro vídeo, continuação. Vou trocar aqui de roupa e vou já iniciar a organização aqui do quarto. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said
said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
E, meus amores, acabei de concluir a faxina, né, com a ajuda do meu esposo. Era pra ter terminado mais cedo, mas eu tava com muita dor de cabeça, tomei um remédio e deitei. Acabei que dormi. Mas assim que eu levantei, já iniciei a limpeza, né? Tá tudo limpo aqui, meu esposo que me ajudou. Tá tudo limpinho. Ó, chega, brilha o chão. Lavei a geladeira, limpei o chão. Eu não ia lavar chão, ia passar um pano. Mas como eu fui lavar a geladeira e acabei molhando tudo, decidi dar aquela faxina, tudo. Porque tava precisando também, né, gente? Falar a verdade, tava precisando. Aí tá tudo assim, gente. Tudo limpo, tudo organizado. Graças a Deus. Concluí. Agora eu vou tomar um banho rapidinho ali, me arrumar pra ir pro culto, né? Fogão, não limpei fogão, não mostrei limpando o fogão porque o fogão tava limpo. Tá limpo. Armário, eu dei só uma limpadinha aqui. Acabei não mostrando também, dei só uma organizada aqui. Mas eu vou fazer um vídeo fazendo uma limpeza nesses armários, nesse fogão, né? Limpei a geladeira. E nesse armáriozinho aqui da pia, vou dar uma organizada, mas no outro vídeo. Aí tá assim, gente. Graças a Deus, tudo limpo, graças a Deus. Eu tô muito feliz, né, com tudo limpo. Vou finalizar o final do dia, que já tá, né, já é noite. Vou finalizar minha quarta-feira com tudo limpo, com tudo cheirosinho, né? Como eu falo sempre nos meus vídeos, que todo mundo me ajuda. Enquanto minha filha olhava o irmão, meu esposo me ajudava a limpar a casa. E é assim, gente, a minha rotina de casa é essa. Finalizado. Fiz os exames que eu tinha que fazer hoje. E graças a Deus, tá tudo limpo. As cadeiras continuam na mesa, porque se eu colocar, meu filho sobe em tudo. Então é melhor deixar assim. É noite, mas já tá finalizado o vídeo, graças a Deus. Então, é isso, gente. Eu vou finalizando meu vídeo aqui. Vou terminando aqui. Vou me despedir de vocês. E vim aqui, meus amores, se despedir, né? Porque eu já concluí tudo aqui. Como eu falei no vídeo, vou tomar um banho rapidinho pra ir pro culto. Já tô até atrasada, mas concluí aqui a faxina com a ajuda do meu companheiro. E vou tomar um banho. Então, gente, fiquem todos com Deus. Que Deus proteja vocês. Muito obrigado por cada um de vocês que estão aí comentando, que estão aí se inscrevendo. E a todos que estão chegando, sejam todos bem-vindos, tá? Vou terminar aqui o vídeo. Já falei demais. Então, vamos lá, gente. Beijão e tchau, tchau.